A metáfora M33, do compositor Emílio Terraça, é uma peça muito querida para mim, porque ela me lembra um dos meus professores favoritos na época que eu fui aluno na Universidade de Brasília. O Terraça era muito próximo da gente, uma pessoa muito espontânea. E essa peça, apesar de ser muito curta, explora diversos aspectos do oboé. Ela é bastante dramática, com grandes saltos, uma região grave com estacatos muito fortes, quase grotescos, e em contraste de dinâmica entre dois Fs e dois Ps. Eu espero que vocês gostem da peça e eu gostaria de dedicar essa minha performance à memória do Emílio Terraça.